Um tubarão atacou uma menina de 8 anos na Praia do Sueste, em Fernando de Noronha. Bombeiros e funcionários do ICMBio socorreram a criança. Após o primeiro atendimento na ilha, ela foi levada para o Hospital Português, no Recife. O hospital ainda não divulgou nenhum boletim sobre a saúde da menina. Helena, onde é que vai dar praia sem tubarão, pelo amor? Olha, sem tubarão já não garanto, mas vai dar praia ali no